senhores telespectadores, o nosso passeio de hoje é ao concelho de Alcoutim. Alcoutim é um concelho algarvio, embora serrano, isto aqui não há praias. Fica na raia de Espanha, todos veem lá embaixo o rio Guadiana. Vê-se agora muitas canoas ali no Guadiana. É a rapaziada aqui de Alcoutim que está a fazer uma regata. Os limites do concelho são, ao norte, Mértola, depois Almodóvar, Loulé, Tavira e Castro Marim. Portanto, um concelho no norte do Algarve. O concelho é grande, vamos percorrê-lo, tem muita história. Aqui na nossa frente avistam o Castelo de Alcoutim, um castelo onde aconteceram coisas importantes. Vamos hoje dar um passeio pelo passado e pelo futuro de Alcoutim. E já estamos em Portugal, exatamente em frente da ermida da Senhora da Conceição, na vila de Alcoutim. Este concelho de Alcoutim é um concelho muito grande. Tem 577 quilómetros quadrados. Reparem, 577 é muito, é um dos concelhos grandes que há em Portugal. Bom, o pior é que só tem cerca de 3.800 habitantes. Nesse sentido, é um dos concelhos mais pequenos que há em Portugal. A densidade de população aqui é de cerca de 7 habitantes e meio por cada quilómetro quadrado. Bom, 7 habitantes e meio é a população de um lar, aqui é a população de um quilómetro. Recordo aos senhores telespectadores que têm seguido com alguma atenção estes programas, que no programa anterior lhes falei em Odivelas, um concelho que só tem 28 quilómetros quadrados, reparem, 28 em vez de 577, e que tem 150 mil habitantes. Vejam, 150 mil em vez de 3.800. Portanto, é o concelho de Odivelas, é, por um lado, 20 vezes mais pequeno, por outro lado, 40 vezes maior. É claro que pode parecer pueril eu estar aqui a fazer comparações com um concelho que fica mesmo às portas de Lisboa e que está cheio de gente, trabalha em Lisboa, e aqui neste concelho que fica cá nos confins do Alentejo, isto já até é Algarve, numas serranias que nem têm praia, isto é o interior do interior. Bom, mas é por isso mesmo que eu faço a comparação. Os motivos porque há muita gente no concelho de Odivelas é porque têm lá que fazer. E os motivos porque não há quase gente nenhuma aqui no concelho de Alcoutim é porque aqui não há nada para fazer. Não há indústrias, não há fábricas, não há serviços públicos, não há atrações, embora o concelho em si seja um concelho cheio de beleza e de motivos de interesse. Olhem, para começar, esta ermida da Senhora da Conceição. Esta ermida é uma espécie de passado falante. Começou no século XIV, primeiras referências, do século XIV aos alicerces e talvez este adro. 200 anos depois, Dom Manuel refê-la toda de novo, este pórtico é manuelino. 200 anos mais tarde, século XVIII, vem o ouro do Brasil. El rei Dom João V pôs as suas armas lá em cima, reparem, aquilo são as armas de Portugal na época joanina. 200 anos mais tarde, em 1998, a Câmara Municipal instalou aqui um núcleo de arte sacra, que vale a pena visitar. Quer dizer, de 200 em 200 anos, este edifício muda de pele e tem para nos mostrar todo esse seu longo passado. A história de Alcoutim não é difícil de contar. A região era muito rica de minérios.
sobretudo o cobre e o enxofre. Portanto, desde a época dos metais, que isto foi intensamente explorado. Ainda hoje há muitos vestígios de presenças arqueológicas aqui na região. Bom, isso continua com os romanos. A presença romana, a importância da presença romana pode ser dada por aquela estátua. Aquilo é um Apolo. Um Apolo apareceu ali perto do rio e hoje está lá em Lisboa, no Museu Arqueológico. Eu acho que as coisas locais deviam estar onde apareceram. Bom, essa importância é sublinhada pela existência de uma estrada natural. O rio Guadiana é uma estrada. Quem venha pelo Mediterrâneo entra por aquela estrada, uma estrada sempre lisa, sempre boa, e vem até às minas. Ainda não há muitos anos, no tempo das minas de São Domingos, vinham navios de grande calado aqui, diante de Alcoutim, carregar o minério. É claro que essa história sofre um grande golpe com a conquista cristã aos mouros, quando isto deixa de estar na posse dos mouros, passa para o domínio cristão, isto passa a ser uma região da ordem dos espatários, que matavam toda a gente, e é por isso, estou-lhes agora a falar, num monte abandonado. Aqui no Algarve, a palavra monte tem um sentido diferente do que tem no Alentejo. No Alentejo, o monte é apenas uma instalação agrícola, uma, com a casa do pessoal. Aqui não, aqui é uma pequena aldeia. Uma pequena aldeia que não tinha ermida, não tinha capela, não tinha, portanto, a presença espiritual. Isso fez com que muitas morressem, porque, claro, as pessoas não queriam viver num sítio onde não houvesse os confortos espirituais. A verdade é que isto, desde que acabaram as minas, passou a viver um pouco do contrabando. O contrabando aqui era muito importante, mas agora também acabou o contrabando. Depois de uma agricultura pobre, uma agricultura de subsistência, aqui nestes montes, ou montinhos, o algarvio gosta de chamar montinhos, o que é muito bonito, havia o trigo, mas um trigo pobre, havia algumas azeitonas e havia a pecuária, sobretudo das ovelhas. Bom, era uma cultura tão pobre, que as pessoas foram-se indo embora. Olhem, este forno junto do qual estou a falar cozeu pão pela última vez, há cerca de 20 anos. Nessa altura, os últimos moradores foram-se embora. O montinho, a pequena aldeia, é hoje apenas um monte de ruínas. Os motivos dessa rápida descida da população são fáceis de compreender. Primeiro, é claro que o campo deixou de compensar. Esta pobre agricultura, com um homem um ano inteiro atrás de uma ovelha, tudo isso acabou. Acabou definitivamente. Por outro lado, aqui no Algarve, deu-se um outro fenómeno muito importante. É que a praia lá embaixo, o litoral, funcionou como uma ventosa. As pessoas podiam ter aqui uma pobre vida ou lá embaixo uma vida boa. As pessoas foram para a praia, foram para os núcleos novos que o turismo fez nascer. Quando deixa de haver população, deixa de haver crianças. Quando não há crianças, fecham as escolas. E aqui em todo o concelho fecharam dezenas de escolas primárias. Isto é muito interessante, muito, porque a Câmara Municipal de Alcoutim entendeu que uma escola primária faz parte do património público, é algo que não se pode arrasar. Devo dizer que houve aí câmaras, também aqui no Algarve, mandaram vender essas escolas desertas em hasta pública. Serviram para fazer moradias, serviram para fazer palheiros. Aqui não. As escolas, umas são sedes de instituições de recreio ou de cultura, e outras, a Câmara tomou posse delas e fez pequenos núcleos museológicos. Precisamente 6 núcleos. Numa escola
fez uma vocação do artesanato local, noutra da cerâmica, noutra da tecelagem, noutra da vida rústica, da vida rural, noutra do Rio Guadiana. Estou-lhe a falar na última, em que se recorda o que era uma pequena escola primária de antigamente. Lá estão as carteirinhas, exatamente como eram, com o tinteiro, com o papel. Bom, esta escola a mim emocionou-me muito, muito, porque realmente ainda conserva uma coisa que hoje é muito rara. É a coleção educativa. Eu tenho aqui alguns títulos. A matemática não é difícil. É uma introdução à matemática. Como construir uma casa. Eram as regras para a autoconstrução. O homem e as coisas. Isto é do engenheiro Francisco Alves Mateus, que já morreu, e é uma das mais inteligentes introduções ao estudo da física que eu conheço. A química que todos podem saber. A instalação do moderno pomar. O porco, mealheiro de pobres e ricos. Os pássaros, é muito bonito este livro. Bom, eu deste não falo, aprendi a redigir, fui eu que o escrevi. A horta, saíram mais de 100, era uma tentativa de pôr o povo a ler. Bom, uma tentativa que se malogrou, mas isso não é assunto para aqui. Bem, mas é claro que o facto mais importante que até hoje aconteceu em Alcoutim foi o famoso Tratado de Alcoutim, de 31 de março de 1372. Isso antigamente vinha, até se aprendia na quarta classe, na escola primária. Tratado de Alcoutim, bom, é claro, as pessoas aprendiam isso, não sabiam o que era. E o senhor telespectador até pode achar aborrecido o que é que eu tenho a ver com o Tratado de Alcoutim. Realmente tem, porque é muito mais importante do que parece. Como sabem, nós em Portugal, no século XIV, tivemos uma terrível crise social dos grandes contra os pequenos. Chamamos a isso a crise de 1383-1385. Bom, uma crise semelhante... correspondente. Tinha-se dado em Espanha cerca de 20 anos antes. Uma grande guerra civil que tinha oposto os grandes aos pequenos. Os grandes tinham por cabeça o rei Pedro Cru. Os pequenos tinham por cabeça o irmão bastardo do rei, Henrique, que era o homem que tinha a simpatia das cidades e dos povos. Envolveram-se numa guerra que durou anos, foi extremamente cruel. E o que é que fez Portugal? Portugal, com toda a razão, com toda a prudência, disse que não temos nada com isso. A guerra dos espanhóis era com os espanhóis, a gente fica de fora. Bom, e foi essa a nossa atitude durante a primeira fase da guerra. Mas é nessa altura que morre o nosso rei, o Dom Pedro, Pedro I, e sucede no trono o filho, o Dom Fernando. É do reinado do Dom Fernando que lhes vou falar. Dom Fernando é o tal que passou à história com o cognome de Dom Fernando, o Formoso. Parece que tinha uma cara muito bonita. Diz o Fernão Lopes que era um homem muito achegador de mulheres. Achegador de mulheres, quer dizer, era um homem que vivia sempre agarrado às saias, isso nele era uma mania, as mulheres envolveram-lhe a vida inteira. E é disso que eu vou falar, porque por acaso a história quis que as três mulheres importantes da vida dele, a primeira chamava-se Leonore, a segunda chamava-se Leonore. E a terceira chamou-se Leonore. Portanto, o rei das três Leonores. É um bom alcunha para esse Dom Fernando.
chamaram-lhe o Fornô, o Formoso, eu prefiro chamar-lhe o Tratante. O Tratante, porque ele fez tanto tratado, e nunca cumpriu nenhum. Fartou-se de prometer, nunca cumpriu o que prometeu. Para mim, quem promete e não cumpre é um tratante. E tanto me faz que seja do século XIV como que seja do século XXI. Quem promete e não cumpre é um tratante. Ele na primeira fase, enfim, havia a guerra, não se meteu nisso, só que, exatamente 2 anos depois dele subir ao trono, em 1369, um dos pretendentes, o tal Dom Henrique, conseguiu assassinar o irmão. Matou o rei Dom Pedro. Isso é misterioso, como é que o mataram? Foi numa tenda de campanha? O certo é que lhe espetaram um punhal no coração. Ninguém sabe quem foi, mas o Dom Pedro morreu. Dom Pedro morreu, portanto, ficou rei o Dom Henrique. Dom Henrique II, o Henrique de Trastâmara. Só que aí o rei de Portugal tomou uma atitude extraordinária. O rei, em vez de se manter neutral, diz: não, senhor, agora o rei sou eu. Mas era ele porquê? Bom, ele tinha lá uma vaga razão. É que ele realmente era bisneto do rei Sancho IV e era o último bisneto legítimo do rei Sancho IV. O verdadeiro rei de Castela, o Henrique II, também era bisneto. Mas era bisneto pela mão esquerda, era bastardo. O nosso era legítimo. Portanto, ele disse: o rei sou eu. Fez uma aliança com os mouros de Granada, e fez uma aliança com o rei do Aragão. A aliança do rei do Aragão era assim: olha, eu caso com a tua filha, era a infanta Dona Leonor, e eu dou todo o dinheiro que quiseres. Isto é uma altura em que Portugal tem muito dinheiro. Mas tu dás-me 3 mil homens de armas, que eu pago tudo, e eles vêm fazer a guerra a meu favor. Bom, assim se faz, assim se faz. Ele combina casar com a Dona Leonor de Aragão, alia-se aos mouros, com essa força toda invade a Galiza, chega à Corunha, mas o rei de Castela também não estava a dormir, foi atacá-lo à Corunha, ele fugiu da Corunha para o Porto, o rei veio para o Porto, ele fugiu do Porto para Coimbra, o rei de Castela vem, ele foi sempre fugindo, o nosso rei não sabia se não fugir. Que vergonha, mas foi assim. Até que foi obrigado a fazer a paz com o rei de Castela. A paz veio-se fazer aqui no Castelo de Alcoutim. E a paz era assim. Pronto, o nosso rei já não casava com a Dona Leonor, filha do rei do Aragão. Agora o nosso rei casava com a Dona Leonor, filha do rei de Castela. E ficávamos aliados de Castela, portanto, do lado da França contra a Inglaterra, e quanto às terras que cada um tinha tomado, quanto aos prisioneiros, devolvia-se tudo, passava tudo à estaca zero, prometíamos viver em boa paz. Bom, e mais do que isso, o rei de Castela nisso foi muito, muito simpático, disse que se esse casamento se fizesse, até dava ao rei de Portugal algumas cidades da fronteira. Dava-lhes realmente Ciudad Rodrigo, Valência de Alcântara, Alhariz, lá em cima no Minho, Portugal ficava maior. Bom, isto era uma boa ideia, só que nessa altura o nosso bom rei Dom Fernando apaixona-se por uma terceira mulher. Essa parece que era lindíssima, mas também só tinha aquele pau no cara. Era uma portuguesa, chamava-se Leonor Teles. O problema é que ela já estava casada. Estava-se casada com um fidalgo da Beira chamado João Lourenço da Cunha. Bom, mas o rei não se atrapalhou muito. Uma mulher muito bonita, não perde nada por ser casada.
E ele arranjou uns padres, uns clérigos, disseram, bom, está casada, mas está mal casada, porque ela ainda era parente do marido, lá em não sei, lá muito antiga, mas, e portanto precisava de dispensa do Papa, não pediu a dispensa, portanto o casamento é nulo, se o casamento é nulo é como se ela fosse solteira, e o rei resolveu casar com ela, com a terceira Leonor da sua vida. Com isso, perdeu o direito ao dote da segunda Leonor, Portugal deixou de ampliar as suas fronteiras, imaginem Valência de Alcântara, Cidade Rodrigo, Alhariz, tudo isso seria hoje português, e o rei casou pela lindíssima mulher pela qual estava apaixonado. Bom, só que como sabem o povo não gostou, o povo não achava bem que o seu rei casasse com uma mulher casada, isto é o que agora se diz. A minha opinião é outra. Essa mulher, Dona Leonor Teles de Menezes, fazia parte da mais alta nobreza portuguesa. E o povo pensou, e pensou bem, que o rei ficava assim nas mãos da nobreza. E por isso sublevou-se. Há grandes manifestações populares em todo o reino, multidões que vêm com as suas armas, com as suas enxadas, com as suas alfaias do trabalho, a dizer, não pode ser, não queremos. Mas não ganharam nada com isso. O casamento fez-se lá em cima, em Lessa do Balio, sem o povo saber, e todos os chefes da revolta popular foram presos e viram o pescoço cortado à machadada pelos verdugos do rei. Esse terceiro casamento é o que põe contra Dom Fernando toda a massa popular do país. Como sabem, pouco depois o rei morre e todo o povo é contra a ideia de Leonor Teles regente, contra a ideia da filha de Leonor Teles ser rainha, e todos aclamam o mestre Davis, Dom João, rei de Portugal. É assim que começa a nossa segunda dinastia. Mas há muito mais para ver e para provar aqui em Alcoutim. Olhem, vale a pena vir até Martim Longo, palavra bonita, Martim Longo, quer dizer, era um martim muito comprido, que deve ter vindo para aqui logo no princípio do povoamento algarvio. Vale a pena vir a Martim Longo para provar este pão. Garanto-lhes que é o mais saboroso pão que eu até hoje provei em Portugal. Bom, o pão e as bonecas. Há aqui uma tradição, bonecas de juta, que são uma beleza. Isto são tipos verdadeiros do velho povo algarvio. Isto, por exemplo, é muito engraçado porque antigamente os pastores andavam no campo o mês inteiro. Mas é claro, as esposas iam vê-los e levar-lhes a comida todas as semanas. Levavam o menino ao colo e, exatamente, quando voltavam já traziam outro menino. E foi assim que o Algarve nunca se acabou. Todos estes bonecos são realmente extremamente sugestivos e não julguem que isto custa alguma fortuna. Isto anda à volta de 12, 15 euros cada boneco. Eu acho que tudo isto é fascinante. Se o telespectador, quando voltar ao Algarve, não se contente com a praia, faça uma exigência. Venha visitar o Nordeste Algarvio. Mas eu queria ainda referir-me a esta palavra, aléu, que está na bandeira da Câmara. O melhor sítio para falar nisto é a cidade de Ceuta. Vamos lá na próxima semana.